queridos amigos que acompanham o canal Pescador Fiel. Amados, eu estou aqui para mais um momento de pescaria top de linha. E eu quero convidar você a vir comigo em mais uma aventura em busca do peixe, pessoal. Queridos, você que ainda não conhece o nosso canal, se inscreve aí, ativa o sininho na opção todas para você receber as notificações e ficar por dentro de tudo que é postado por aqui. E não esquece, pessoal, de deixar o likezão, que é para abençoar o nosso canal, valeu? Agora vamos embora, vem nessa aventura com o Pescador Fiel. Vamos em busca dos peixes! Muito bem, meus amigos, já damos a primeira arremessada. A vara está aí na espera, esperando o peixe bater, ok? Pescaria aqui é top de linha na nossa praia. Vamos ver o que é que acontece. O peixe bateu aí, pessoal. Vamos lá, vamos tirar, vamos ver se está ferrado. Pessoal, olha o tamanho desse coró, olha o tamanho, um roncador grande, pessoal, que legal, top de linha, olha só, olha o tamanho do roncador, já é um bitelo, pessoal, para um roncador já é um bitelo, muito bom. Agora tem um problema, ele encharutou, ele engoliu o anzol, o
ali o anzol, vou ver tirar ele aqui. Vou tirar o anzol de dentro da garganta dele, que ele engoliu, pessoal. Muito legal, ó. Top demais. Olha o tamanho desse roncador, pessoal. Que maneiro. Vamos continuar a pescaria. Valeu? Fica com a gente aí. Não sai não, hein? Deixa teu like, se inscreve no canal. Valeu? Olha só, meus amigos. Já é um belo roncador, viu? Já posso dizer que é um bitelozinho. Muito bonito, galera. Olha. Que peixezinho maneiro. Top de linha. Show, pessoal. Show. Bonito demais, rapaz. Coró ou roncador. A gente chama aqui na nossa praia. Eu não sei aí na praia dos amigos pescadores como é chamado esse peixe, mas aqui para nós é coró e roncador. E nesse caso aqui, para nós, esse aqui é o roncador verde. Ok? Então vamos continuar a pescaria que tá legal. Meus amigos, segura que o peixe está pulando. Meus amigos, olha só que legal. Olha a carapeba que bateu agora, pessoal. Que legal, ó. Bonita, bonita. Passando aí na câmera para vocês. A carapeba e um roncadorzinho que tá brabo, pessoal. Roncadorzinho pequeno, ó. Bateu. Ele eu vou soltar da vida ele. Ele vai sobreviver e vai voltar para o mar. Mas essa carapeba aqui, minha gente, ela vai pro frito com certeza. Que bonito, olha que carapeba legal. Vamos lá, vamos pescar, pessoal. Now, listen.
só, meus amigos, que parou abençoado, saiu agora top de linha, pegou na vara, a vara deu uma descida, corri para pegar a vara e ainda consegui botar esse bicho para fora. Olha só que legal, meus amigos, que parou top de linha, passando aí para vocês aí, que benção. A pescaria tá extraordinária aqui nesse dia, fica com a gente aí, continua nos acompanhando. Olha o paru abençoado, vem comigo, acompanha. Tem peixe na linha, pessoal, vamos lá. Apareceu ele, o famoso Barbudo. Barbudo Lobo Amarelo. Tá bravo, bichinho, viu? Pulando aqui, ó. Ó o Barbudo, pessoal. Show! Queridos amigos, por hoje encerramos mais uma jornada do pescador fiel. Aqui está a expressão do nosso coração, uma palavra de gratidão dizendo a você muito obrigado. Agradeço mesmo, pessoal, a cada um de vocês que tem nos acompanhado, que tem estado em nosso canal, que tem se inscrevido, que está se inscrevendo e tem deixado aquele like top para abençoar o nosso canal sempre. Queridos, muito obrigado, valeu mesmo de coração, que Deus possa abençoar a tua vida sempre. Palavra de reflexão para você, se encontra na Bíblia, é o Salmo 23, versículo 1, que a Bíblia diz assim: o Senhor é meu pastor, nada me faltará.
Que Deus possa ser o pastor da tua casa, da tua família, porque o pastor dos pastores é Deus. É aquele que cuida, é aquele que alimenta, que sara as feridas, é aquele que guia, que ele possa ser o teu pastor. E você nunca vai se decepcionar, ok? Obrigado, pessoal. Que o amor dele, que a paz dele, de nosso Deus, possa estar contigo e em toda a tua casa. Eu estou indo-me embora por hoje, mas estarei sempre voltando por aqui, canal do Pescador Fiel. Valeu, fui, tchau!